Vamos fazer agora uma viagem no tempo e no espaço para rever como foi a Série A2 do Juventus em 2022. A gente começa no dia 26 de janeiro, na Rua Javari, onde o Juventus venceu o Lemense no primeiro jogo da história desse novo clube com gol de Igor Bahia de pênalti, ou melhor, de rebote. Agora vamos colocar o nosso reloginho de contagem de quilômetros para funcionar. Ele vai rodar para o primeiro jogo fora de casa do Juventus, uma viagem até Rio Claro para enfrentar o time azul da cidade. E o Juventus tomou o primeiro gol de escanteio, empatou da mesma forma e depois Igor Bahia, como um bom matador oportunista, virou o jogo para os juventinos. E o Juventus voltou da sua primeira viagem com duas vitórias em dois jogos e o segundo lugar na tabela atrás da Portuguesa, que era o único outro time com 100% de aproveitamento. De volta à Rua Javari, o adversário da terceira rodada era o perigoso 15 de Piracicaba. E o Juventus ganhou novamente. Ampliando seu repertório de finalizações, Igor Bahia marcou de cabeça o gol da vitória sobre o Nhoquim. E com a derrota da Portuguesa nessa rodada, o Juventus assumiu a liderança do campeonato, continuou sendo o único time com 100% e viajou até Bragança Paulista para enfrentar o Red Bull Brasil. E mais uma vitória do imparável time do Moleque Travesso, agora com um golaço de Negueba no primeiro minuto da partida. Vencer os quatro primeiros jogos era uma façanha rara na história do Juventus, e os torcedores começaram a ficar muito animados com a performance juventina. Porém, no jogo número 5 do campeonato contra o Linense, a sorte começou, parece que ia mudar de lado. Nesse dia, o Juventus estreou seu novo uniforme para a temporada 2022 e, em um espaço dado para a defesa, o Linense marcou esse golaço e sacramentou a primeira derrota juventina na campanha. Com esse resultado, o Juventus caiu para segundo, o Linense subiu para terceiro e agora o Moleque Travesso faz uma viagem curta até Barueri, onde enfrentou a equipe do Oeste. E o Juventus deixou escapar dois pontos. Aqui, numa cobrança de escanteio ensaiada, a bola ficou para Igor Bahia, que abriu o placar. Esse foi o quarto gol do Igor Bahia com a camisa do Moleque Travesso, mas depois o Oeste empatou o jogo nesse chute de longe de fora da área que venceu o goleiro Iago. Iago que jogava todos os jogos fora de casa, enquanto o André Dias jogava os jogos dentro, nesse rodízio que o Tuca Guimarães implementou. Mas na próxima jornada é a vez do André Dias, e vai ser no Canindé contra a Portuguesa. Sem dúvida alguma, esse é o jogo mais esperado da Série A2, não só para os juventinos, mas também para todo mundo em geral que gosta de futebol, afinal de contas são os dois times mais tradicionais da Série A2. O problema é que o Juventus não encarou o jogo com toda a força que a Portuguesa encarou. A Portuguesa sim entrou com sangue nos olhos nessa partida. E os rubro-verdes saíram na frente no placar, intimidaram o juventino, tiveram um jogador expulso e o Juventus não soube aproveitar não só essa expulsão, como a outra que teve. A Portuguesa com 9 jogadores no final teve um resultado heróico e merecido também essa vitória para equipe da Portuguesa, que ficou em primeiro lugar, o Juventus continuou em segundo ainda nessa rodada. Enfim, muitas lições para serem aprendidas depois desse resultado duro, e agora o Juventus volta para a Rua Javari para enfrentar o próximo adversário, que é o Audax. O rival dessa partida era o penúltimo colocado, não tinha ganhado nenhum jogo até o momento, era o rival perfeito para o Juventus voltar a vencer no campeonato. A torcida compareceu, fez sua parte, mas o Juventus saiu mais uma vez atrás no placar, outra vez numa cobrança de escanteio que fuzilou o goleiro Iago. Aliás, o Iago fez a sua primeira e única partida como titular na Rua Javari nesse dia. E contando com a colaboração do goleirão do Audax, o zagueiro Rômulo empatou a partida. Essa partida foi uma montanha-russa de emoções. Olha só como o Juventus começou a jogar bem, fez umas boas jogadas, mas não fez gol. E quem não faz? É, toma! Ah, Igor Bahia, por que você perdeu esse gol? O Audax não perdeu, olha só. Em outra bola parada, ficou na frente do placar de novo. Juventus sentiu demais esse gol, não via mais a cor da bola. O Audax fez o terceiro, podia ter feito mais. Que eu acho que o juiz não deu falta porque não quis. Mas o Moleque Travesso realmente foi dominado pelo Audax, que acabou sendo rebaixado no final do campeonato. No final da partida, o Masson entrou, marcou seu primeiro gol como profissional e esse tento deixou o placar menos feio. E depois de ganhar 4 vezes, o Juventus agora acumulava 4 partidas sem vitórias. Caiu para a 4ª posição com 13 pontos. A rodada seguinte também foi na Rua Javari, mas debaixo de um aguaceiro. O zagueiro Gabriel Cividini foi vítima da poça de água ao tentar recuar a bola para o André Dias. O Velo Clube saiu na frente. A chuva prejudicou muito a estratégia de Tuca Guimarães, que queria colocar o time para frente com os jogadores velozes nas pontas, o Dudu e o Masson. E o Velo Clube fez 2-0, empurrando o Juventus para a 8ª posição. Próxima parada, Taubaté, com algumas mudanças visíveis na escalação. Primeiro acabou o infame rodízio de goleiros, André Dias tomou a posição de vez. Na frente, Negueba assumiu a camisa 10, colocando Júnior Lemos no banco, Dudu e Masson ficaram também na armação como jogadores velozes, mas o placar não saiu do 0-0. O empate segurou o Juventus na 8ª posição. O próximo adversário era a Portuguesa Santista na Rua Javari. A Portuguesa Santista também precisava de pontos, a promessa era um jogo aberto e franco, em que tudo poderia acontecer.
Mas o ataque do Juventus decepcionou outra vez em casa. Lá atrás, André Dias salvou tudo e foi eleito de novo o melhor jogador em campo, ganhando o prêmio das mãos do Márcio Canuto, que estava lá fazendo uma reportagem para a TV Record. Pois é, este é o estranho caso do time que não vence, não marca nenhum gol e continua dentro do G8. E ganha até uma posição, está na sétima posição agora, e vai enfrentar o Monte Azul em um jogo que vai dar o que falar. Tudo isso porque nesse jogo aconteceu o lance mais polêmico dessa Série A2, pelo menos, na fase de classificação. Essa falta que o André Dias sofreu não foi dada e, para piorar, foi marcado o gol do Monte Azul. O Juventus empatou o jogo com o gol de cabeça de Helder, mas o time da Moca tomou outro gol no finalzinho e foi derrotado. Não adianta reclamar da arbitragem se você não faz o seu papel também. O Juventus segue na estrada, agora vai para Indaiatuba enfrentar o Primavera. Esse resultado custou caro ao Juventus, que saiu do G8 pela primeira vez. O Monte Azul se deu muito bem, porque entrou na briga pela classificação e saiu da ameaça do rebaixamento. O resultado foi desanimador. O Juventus tomou outro gol de bola parada, e o técnico Tuca considerou esse a pior partida do Juventus no campeonato. Alguma coisa tinha que ser feita. A torcida juventina, sempre presente, foi lá ter uma conversa. O que estava acontecendo, afinal? Tuca Guimarães falou à Web Rádio Moca que lavaria roupa suja. Eu que não queria estar dentro desse ônibus nessa viagem de volta, não. Próximo adversário, São Bento, na Rua Jabari. O Juventus deixou de lado a camisa nova e voltou a usar a camisa antiga, a camisa dos 4 primeiros jogos, como uma espécie de amuleto, para ver se voltava a vencer. Natan, que não havia sido relacionado, reapareceu no meio-campo com a camisa 10. Apesar da nova atitude demonstrada, o Juventus não saiu do 0-0 contra o São Bento e deixou tudo para a última rodada, com chances remotas de classificação. Tinha que vencer o próximo adversário e torcer por uma combinação de resultados dos nossos rivais. O palco dessa decisão foi o Anacleto Campanella em São Caetano, e o Azulão, time da casa, também precisava de uma vitória para continuar mantendo viva a chance de classificação. Só que aqui brilhou a estrela do Natan, que marcou esse golaço de falta, deixando a partida tranquila para o Juventus. João Leonardo, escorando para as redes esse cruzamento do Wellington, ampliou o marcador. Juventus venceu por 2-0, fez uma ótima partida, fez as pazes com a vitória na última rodada, mas não foi suficiente para classificar. A reação veio tarde demais. O Juventus terminou na décima posição, passou o São Caetano nessa última rodada, mas os resultados que ele precisava para conseguir beliscar uma vaga não vieram. E a gente para o nosso reloginho aqui, terminando em 1.708 km percorridos na Série A2. O Juventus ficou com saldo negativo, devendo um gol, marcou 11 vezes. Desses 11 vezes, o artilheiro juventino foi o Igor Bahia com 4 tentos. E assim o Juventus se despede da Série A2, enquanto espera a definição dos times que subirão para a primeirona e darão lugares aos rebaixados Ponte Preta e Novo Horizontino, adversários do Juventus na Série A2 de 2023. Até o retorno do futebol na Copa Paulista, muita coisa pode acontecer, inclusive a troca de material esportivo, já que o contrato com a Superbola está acabando. A camisa que deu azar, né, que a gente brincou aqui que deu azar, talvez nunca mais seja usada se o contrato não for renovado. A gente vai contando essa história para vocês aqui no canal Manto Juventino. Deixem seu like se vocês gostaram desse vídeo, curtam, compartilhem com seus amigos e a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!